Olá, estamos iniciando Cidade Verde Esporte de hoje aqui pelo verdadeiro canal do esporte piauiense. Com o hino do Galo, com o hino do River. O time de São Paulo ganhou o título, a taça. O River, muito mais do que isso. O respeito de todo o estado do Piauí. E você, torcedor piauiense, você, torcedor riverino, pode comemorar. Afinal de contas, você, com muito orgulho, é vice-campeão do Brasil. Bata no peito e diga, eu sou campeão. Para aqueles inconsequentes que chegaram a dizer que o Botafogo de Ribeirão Preto calou a torcida, 1-0 do tamanho de Teresina. O time de São Paulo jamais calou os 40 mil piauguenses presentes no estádio Albertão. Tanto que a torcida, toda ela, esperou acabar o jogo e aplaudiu de pé o time do River. Coisa de torcedor consciente do objetivo alcançado. Para os recalcados, o River saiu, encerrou sua participação na Série D maior do que entrou. O principal objetivo foi alcançado. Estamos na Série C do Brasil. Para mim, é elite. Vamos conferir o que aconteceu agora com imagens de Sandoval Santiago e Franquinaldo Candeira. Os bastidores, antes do jogo, antes da decisão, na tela. Mais de 40 mil pessoas no Albertão para empurrar o River Atlético Clube, o eterno campeão piauiense. Era dia de final de campeonato brasileiro. Uma cena inédita e histórica para o nosso futebol. Para onde se olhava, torcedores aos montes. Como aquela frase conhecida, todos os caminhos levam você ao estádio Albertão. A torcida piauiense era só orgulho ao vestir a camisa do clube que levantou a autoestima do nosso estado. Confiança em um simples resultado. Um golzinho e seríamos campeões do Brasil. Claro, sem esquecer que o River já havia conquistado outro sonho, o de ganhar uma vaga para a Série C de 2016. Mas o torcedor queria mais e saiu de casa tão confiante que aproveitou até para curtir com o adversário. Veio para o estádio com o caixão do Botafogo, por quê? Caixão do Botafogo. Isso aqui na realidade é um barco, para eles pegarem a barca do sal, sendo que tem dois itinerários. Tem via Rio Puti e Rio Parnaíba, lá para Ribeirão Preto. Vamos enterrar eles hoje, vamos mandar de volta para São Paulo dentro do caixão. Qual placar? 3-0. Esse aqui veio de Recife e trouxe o filho a tiracolo. Eu vim direto de Recife, a gente é pernambucano, mas ele mora aqui com a mãe. E eu quero que ele sinta isso, esse calor, essa vibração pelo time de Teresina. Minha segunda cidade e é um prazer estar com meu filho aqui hoje, vendo o River ser campeão. Tá ansioso para ver o River entrar? Tô. Por quê? Porque eu acho que ele vai ganhar, né? Quanto? Hã? Quanto? 4-0. Qual o seu placar? Também 4-0, eu vou com ele. Dentro e fora do Albertão, dava gosto ver, no semblante de cada torcedor, olhares de pura admiração. Tipo, sentindo aquele gostinho de que nós também temos futebol. De que podemos vibrar e torcer por um time do nosso estado. Fazendo valer todo tipo de manifestação. Amigo, você veio todo fantasiado e ao mesmo tempo comercializando, né? Exatamente, unindo o útil ao agradável, né? E essa fantasia é o de quê? Essa aqui é a Maria Marmota. A hora passava e o trânsito da Avenida Gil Martins ia ficando cada vez mais complicado. Não para o River, que escoltado chegava contagiando de emoção a torcida tricolor. Exatamente 5 da tarde, o River chega ao estádio Albertão, sendo ovacionado pela sua torcida. Uma alegria incontida da torcida tricolor. A expectativa, Marildo? Muito grande, muito grande, muito lindo ver essa torcida presente. Uma correria atrás do ônibus riverino até a porta do Albertão. O que dizer dessa cena? Fila gigantesca para entrar no estádio. Calor insuportável. E de repente aparece do seu lado o ônibus do Botafogo trazendo os atletas. A reação foi imediata. Completamente blindados pelo policiamento, somente a imprensa pôde chegar perto do time tricolor.
com certeza vai fazer um bom jogo e vai trazer esse título inédito para Teresina, com certeza. Jadson, como é que tá a expectativa? A expectativa é melhor, né? Melhor que nós vamos sair daqui campeão, fé em Deus. Esquerdinha, quais são as últimas palavras do Flávio aí antes de vir para cá? Confiança e acreditar até o final. A gente sabe o quanto lutou para trazer o torcedor ao estádio. Espero que a gente possa fazer por onde e dar essa alegria a eles, que é o título. E olha só, rapaz, a torcida do Botafogo esteve no Albertão. Ela ficou lá em cima nas cadeiras. Minúscula, mas com certeza confiante e fazendo zoada. O objetivo de desejo dos dois times estava ali, na beira do gramado, sob forte segurança. Depois de tudo que você já viu antes do jogo, com certeza, o momento mais esperado agora é a entrada do River Atlético Clube em campo. E esse momento você vai ver agora. Depois da entrada dos times, o protocolo normal de uma final. Hino nacional brasileiro, cantado por 40 mil pessoas. Aguenta, coração. Pronto, agora é só esperar a bola rolar.